season blind. Can see through this, see what's behind. I know it's real, baby, I'm not even trying. Espera que eu vou olhar atrás pra você aqui, não tem ninguém pra olhar, eu tenho que olhar, né? Pode vir, pode vir, pode vir. Pode vir. Pode vir. Que tá bom, pode ir pra frente. Ficou bom. Aí tá legal. Bem estacionado demais, né?